Prazer de ofício estar com você, Milton Leite, um craque. Vamos pro jogo. Alô, amigo do futebol, estamos próximos do horário do jogo. Amigo ligado no futebol, iremos acompanhar agora o jogo entre Atlético Paranaense e Boca Juniors. Um passe abriu o jogo pela lateral. Jednak. Espetáculo de lançamento. Gostei, gostei dessa bola enfiada por baixo. A defesa foi muito bem, não deu espaço para ele correr nem para virar para o gol. Jednak. Chamberlain. Que bolaça. Slimani.
Seria maravilhoso. Esse tipo de bola enfiada é sensacional. A defesa teve sorte porque estava mal posicionada. Vida dura para o goleiro. Eles estão batendo até tiro de meta em gol. E Armolenko dominou ali pelo lado direito. Vamos ver o que acontece. Não sei não. Tô achando que esse passe aí tá comprido demais, hein? Slimani. Tava bem ali, tomou a bola. Contra-ataque precioso, os caras jogaram fora. Tem que mandar a bola lá na frente, aí não. Ravaiella pela lateral. De Bruyne. Tá sem espaço para jogar. Com um craque não se brinca. Por enquanto tá dando certo essa marcação em cima dele, não dando espaço para pensar, para jogar, para respirar, para fazer nada. Bolasie vai se deslocando para receber o passe. E Armolenko. Que belo lançamento. Ele chegou a ver a bola passando por toda a defesa. Conseguiu chegar. Mas na hora da conclusão, meu Deus. De Bruyne perdeu o bico nela, lá pra frente. Fez o passe por entre os zagueiros. Meteu o bico nela, o goleiro. Estão se mandando ali pela direita. Vamos ver o que vai acontecer. Colocou a bola na frente. Gostei, gostei dessa bola enfiada por baixo. Um passe rasteirinho, beleza. Slimani. Ficou com ele no rebote. Foi uma boa finalização. Faltou pouco para entrar. Isso é que é um goleiro tirar com os olhos com o golpe de vista. Ele nem se mexeu. Se o cara não erra o chute, já tinha ido. Ele podia ter marcado de novo, mas errou a finalização. O time joga para ele. Quase que ele faz mais um. Um lançamento comprido do lado do campo. Atlético Paranaense faz 1 a 0. Está aberto o placar. Essa não dava para perder. Ficou sozinho com o goleiro. Tirou do goleiro e marcou. Categoria e frieza. Não é para qualquer um, não. Vai rolar a bola. 1 a 0. Já tem a vantagem. Para ter a vitória definitiva, precisa fazer mais um. E Armolenko. Certo, tá certo pelo chão, dificulta a defesa. É, parecia que tudo estava perdido, mas surgiu alguém para salvar. E Armolenko deu uma grande demonstração de tempo de bola. Uma roubada que merece aplauso de todo o estádio. Slimani, que bolaça! Eu tinha mais atacante do que zagueiro. Como é que perde esse lance? Hummels está sendo seguido de perto. A marcação é forte. Bela ligação dos dois. Bolasie. Torres. Despachou lá pra frente. Opa, apareceu um chutão, mas saiu um lançamento. Mandou a bomba dali mesmo. Pisou, gol! Eles querem liquidar a fatura rapidinho. É outra lição de contragolpe. Marcação obsessiva lá na frente, recuperando. Espetacular, Chamberlain. Eles vão felizes para o intervalo. Marcaram um gol bem no finzinho do primeiro tempo.
fundamental acertar o passe. Errou perto do gol, nem tão perto assim. Dá o contra-golpe para o adversário e ele fez o que fez muito bem. Bela jogada do Boca Juniors. A bola vai rolar de novo. A diferença agora é só de um gol. Gol para dar. O árbitro apita, fim do primeiro tempo. 3 gols no primeiro tempo. O placar é de 2-1. Defesa de qualquer jeito. Que bola metida na ponta, hein? De Bruyne. A defesa está muito bem montada. Vai ser difícil entrar por ali. Jedinak. Bolasie. E Yarmolenko. Maravilhosa defesa do goleiro. O goleirão salvou os companheiros de defesa que bobearam no lance. Chamberlain. O goleirão tentou encontrar alguém lá na frente. Imagina só se ele fura essa bola. E Yarmolenko. Ficou pra longe e tirou o perigo dali. Chamberlain mostra que não é só atacante. Veio ajudar aqui atrás na defesa. No futebol e na vida é preciso ter equilíbrio. Você tem que tentar atacar o jogo todo, mas também tentar marcar, cercar o adversário, que hoje eles estão fazendo muito bem. Suárez. Opa, que belo lançamento. E agora, vai fazer o que com a bola? Contra-ataque precioso, os caras jogaram fora. Meteu pelo alto só para confundir a zaga. Um lançamento comprido do lado do campo. Que espetáculo de lançamento. Schneiderlin. Bolasie. Que categoria no passe. O goleirão ficou. A bola bateu na trave. Tem que abrir a jogada na esquerda. Tentou marcar. O goleiro respira aliviado. Essa passou perto, hein? Chamberlain. Bela jogada pelo alto agora.
fez o passe por entre os zagueiros. Tentativa de passe, mas houve um corte por ali. Estava bem colocado. A bola era para ele. Ela vai entrar em jogo de novo com arremesso lateral. Fernandes chega com tudo e recupera a bola. Slimani. Gostei desse passe. Ele fez a falta, o juiz está certo. Fernandes. Tá certo, pelo chão dificulta a defesa. Oxalade Chamberlain vai ter problemas se continuar jogando de costas pro gol. E a defesa que tá bem, de novo se livrou dessa. Opa, apareceu um chutão, mas saiu o lançamento. Meteu o bico lá pra frente. Gostei dessa bola enfiada por baixo. Pode pintar o gol. Boa área ali atrás. De Bruyne. A batida! Gol! Empate no finalzinho. Que jogaço! Lance para revermos muitas vezes. Foi um golaço. Empataram a disputa nos últimos minutos. Passe rasteirinho, beleza. Espetáculo de lançamento, hein? Do Santos vai tentar levar o time pro ataque, hein? Jogou para o lado em que estava virado e pôs ordem na casa. O juiz olhou para o relógio.